falou aí? Tava falando que dia 2 é 22 na urna. Ah, bom, ah, bom. Ah, não, não é bom, não. O maluco com a arma na mão, é bom. Ah, bom. Mano, por favor, gente, corta essa parte do vídeo e posta a gente pôr no TikTok falando, olha, bolsonaristas gravando. Eu não sei o que ele falou. Cara, o que que eu não concordo com nada do que ele disse. Então é Lula? Me deixou numa sinuca de bico. Eu não sou ninguém, eu não sou ninguém. Eu sou só um cara que vê memes na internet e quer se divertir com a cabeça tranquila, sem ter preocupações. É só isso que eu quero. Cara, eu tenho 3 armas, mas nenhuma delas tem munição. E a única munição que tem aqui, ó, não funciona. Isso é muito triste. E se você votar no Lula, vai continuar assim. Vai ser pior até, né? Porque a inflação vai subir. Mano, o bagulho é o CAC, né? Como que é o centro de arma, de tiro? CAC. Eu esqueci. CAC mesmo? É. Olha lá, ele é ou não é bolsonarista? Caralho, vai se fuder, cara. Eu sou nada aqui, ó. Faz muito o L. Bolsonarista. Tô zoando, tô zoando. Sou nenhum dos dois. Pra mim, os dois são um bosta.